Boa noite, aqui é a Carla Zambelli, num live diferente. Nossa, demorei, viu? Nossa, custei para poder conseguir arrumar essa live, que quem me ensinou foi o Ambrósio, um amigo meu. E, enfim, é um jeito diferente de fazer live, que eu vou mostrando para vocês as notícias, ao mesmo tempo que eu vou comentando, e vocês me digam aí se vocês estão gostando, tá? A dificuldade, um pouco, é que talvez eu não vou ver todos os comentários, porque como esse recurso ele é feito de um sisteminha, talvez eu não consiga ver o que vocês escrevem, tá? Mas enfim, vocês vão deixando aí depois os recadinhos, que depois eu vou no celular e vou dar uma olhada. Ó, eu tô fazendo a live com o celular na mão aqui para poder ver os comentários aqui, tá? Para vocês entenderem mais ou menos como é que funciona isso. Aproveita que vocês estão entrando aí, compartilha, curte. Faz um tempão que eu tava ausente porque eu tive uma virose e não consegui e entrar para gravar com vocês, etc. A Gislaine já está ao vivo. Eero, Hélio, tudo bem, gente? Boa noite. Que bom que vocês estão vendo. Oi, Vivian, saudade de você. Gente, olha só. Tem algumas novidades hoje que eu quero contar para vocês. Uma delas é que dia 13 do 3, tá? 13 de março, aquele dia que a gente teve a manifestação do ano passado, vocês lembram? Nossa, eu tô com chifre, né? Ele não tá querendo sair. Aquela manifestação que a gente teve no ano passado, dia 13 do 3, a gente. Ih, o pessoal tá pedindo pra repetir tudo. Ah, é porque chegaram agora, né? Eu tava sumida mesmo, né, gente? Eu tava com uma virose, tá? Pra quem tá ao vivo e não consegue, de repente, acompanhar o ao vivo, depois a gente vai ter isso tudo no YouTube, tá bom? A gente tem uma página no YouTube também. Me ajuda aí compartilhando o vídeo para mais pessoas poderem ver o vídeo, tá ok? Olha só. Dia 13 do 3, a gente vai ter uma audiência da Joyce com o Lula, tá? Vai fazer um ano que a gente fez aquela grande manifestação, a maior manifestação da história do Ocidente, né? A manifestação política da história do Ocidente. E aí, no aniversário de um ano, vai ter a audiência da Joyce com o Lula. Pois é isso mesmo que vocês estão vendo aqui do lado. Ah, do lado de cá, né? Aqui pra mim é o contrário. Gente, dia 13 do 3. Às 15 horas na Barra Funda. O que a gente vai fazer? A gente vai lá para a porta, porque com certeza o Lula vai estar lá. Nessa audiência, se ele faltar, é condução coercitiva, ou seja, ele é obrigado a ir nessa audiência. Então a gente vai estar lá na frente da Barra Funda, eu vou estar lá, e vai ser meio que um esquenta para a manifestação do dia 26 do 3, tá bom? Então continua tendo a manifestação do dia 26 do 3, mas aí imagina só aquele bacana. A Joyce vai estar cara a cara com o Lula. Eu queria ter uma carteirinha da OAB para poder entrar junto com ela, gente, porque vai ser demais, não vai não? Eu vou adorar e vamos esperar vocês lá, tá bom? A gente vai tentar ver se a gente consegue autorização para levar o pichuleco, mas se não tiver o pichulecão, a gente leva pichulequinhos pequenininhos e vamos pedir Lula na cadeia. Então, dia 13 do 3, aí, ó, vocês estão vendo, às 15 horas, no Fórum da Barra Funda, é dia de pedir. Lula na cadeia, tá bom? Essa aqui era a primeira notícia que eu tinha para vocês. Essa novidade, né, que eu tava falando para vocês aqui que vai ter no live, né? Vocês estão vendo que tem o logo aqui em cima, ou somos todos Joyce aqui embaixo. E a gente consegue colocar agora imagens para poder ficar mais interativo ou ao vivo. Depois vocês contam aí pra gente se vocês gostaram, tá? A próxima notícia, gente, e essa é uma das melhores da semana. Tá aqui do lado para vocês, gente. Dia 20 do 4, Léo Pinheiro vai fazer a. Vai dar o interrogatório, né? Vai ter a oitiva dele com o nosso querido. O Léo Pinheiro promete aí falar sobre o caso do Triplex, porque ele conhece tudo, né? Ele que, enfim, autorizou toda aquela reforma e tudo mais. O Agenor Franklin também vai, ele é ex-executivo do AES, também no mesmo dia 20 do 4. Eu não sei se está pequeno para vocês ou se dá para vocês lerem. Talvez vocês deixarem o celular na vertical, dá para ler melhor. Dia 26 do 4 vai ter oitiva do Fábio Ori Ionamine, que é ex-presidente do AES, do Paulo Roberto Valente Gordilho, que é arquiteto, que é aquele arquiteto que ia várias vezes junto com a dona Marisa, né? E que foi quem, enfim, escolheu toda a decoração lá do apartamento, junto com a Marisa, e o Roberto Moreira Ferreira, que é ex-diretor também da OAS. Tudo ex, né? Tudo demitido, porque a empresa está quase falindo, né? Dia 28 do 4, também às 14 horas, o
Paulo Tarcísio Okamoto. Esse é famoso, né? Presidente do Instituto Lula, um dos maiores bandidos do Partido dos Trabalhadores. Vai estar lá. No ano passado, ele foi uma das pessoas que ficou incitando os terroristazinhos, petralhas, a irem para cima da gente no Fórum da Barra Funda, quando a gente subiu o pichuleco lá. E aí, o mais gostoso de todos, né? Luiz Inácio Lula da Silva, dia 3 de maio, o dia em que Lula vai usar fraldas. Ah, eu fiz esse banner hoje, coloquei na página, não sei se vocês viram, mas eu coloquei bem assim: o dia que Lula vai ter que usar fraldas, dia 3 de maio. Não ficou lindo, gente? Muito bom, né? Ele vai se acabar. Então, assim, gente, o Lula deve tá, assim, pedindo para dizer, deve estar tá pensando assim: por que que eu não fui no lugar da Marisa? Porque vai ter. Olha lá, Joyce e Lula no dia 13 do 3. Depois ele vai ter que aguentar aqui todos esses interrogatórios aí do Léo, do Agenor, do Fábio, depois do Paulo Okamoto. Gente, o Paulo Okamoto, vocês acham que ele vai entregar o Lula ou não? Não sei, pode ser que entreguem. Existe uma grande chance dele entregar. E aí, dia 3 do 5, ele vai se borrar todo. É melhor, Lula, você ir de calça marrom, tá? Porque aí, se você se borrar, ninguém vai perceber. Tá bom? Igual aquela piadinha, sabe? Traga minha calça marrom, porque não quero ver que eu tô todo borrado. Já tô imaginando. Vou começar a criar uma hashtag. Hashtag Lula vai de calça marrom, né? Pra oitiva com o Moro. Aí, gente, o outro assunto que eu queria conversar com vocês é sobre. Ah, eu acho que eu não preparei direito. Vai dar um errinho aqui, tá? Mas eu vou preparar rapidinho pra vocês. Deixa eu ver. Não ficou tão ruim assim. Mas não é isso que eu quero não mostrar. O que eu quero mostrar para vocês agora é o depoimento do Marcelo Odebrecht no TSE. Gente, o total das doações que o Marcelo Odebrecht contou que fez, são de 200 milhões de reais. Tá? Desses 200 milhões de reais, 40 milhões foi de Caixa 2, vocês estão vendo aqui, ó, que é a última linha, né? Então, 120 milhões de doações oficiais. 40 milhões foi pela Itaipava, né, o grupo Petrópolis, e 40 milhões em Caixa 2. Pessoal, desses 40 milhões de Caixa 2, tem um probleminha aí com o PDT. O PDT recebeu 4 milhões. Na verdade, eles não falaram se foi Caixa 2 ou não, tá? Mas, assim, possivelmente deve ter sido de Caixa 2, que era para o PDT apoiar a chapa Dilma Temer. Ok? Quem que participou desse esquema todo? O Marcelo Panella e o Carlos Luppi, que era então presidente do PDT. Ele ficou contando umas historinhas que era tudo doação legal e que eles estavam apoiando a Dilma e a chapa Dilma Temer há muito tempo. Mentira, tá? Todo mundo sabe que é mentira isso. Vamos lá. Além do PDT, gente, teve também alguns outros partidos, e aí esses todos foram para Caixa 2. PDT. Né, que aí tá vendo, a Caixa 2, 4 milhões, o PROS, o PCdoB, o PP, Partido Progressista, e o PRB. Além desses daí, também teve, que eu anotei aqui para falar para vocês, mais dois partidos: PR, Partido da República, né, Partido Republicano, e o PSD, tá bom? Esses sete partidos receberam aí dinheiros de Caixa 2, tá? Mas principalmente esses cinco, Marcelo Odebrecht criterioso em dizer que foi pelo Caixa 2, tá? Todos esses daí negaram. Todos eles negaram, falando que não foi bem assim, que enfim, não era Caixa 2, eram doações legítimas. Mas aí, gente, tem a história do PSDB. O PSDB recebeu um total de 9 milhões de reais e o Odebrecht disse que era Caixa 2, ok? 9 milhões, quanto foi para cada pessoa? Vamos lá. 6 milhões foi para Antônio Anastasia, que hoje acho que é senador, né, pelo PSDB. O Pimenta da Veiga, que estava concorrendo a governo de Minas Gerais. E o Dimas, tá? Do PP, acho que era, acho que não. De onde que ele era? É do PP, né, o Dimas. E 3 milhões foi para o Paulo Vasconcelos, que na época fez o marketing da campanha de Aécio Neves. Aí Aécio Neves disse que não, que ele realmente pediu ao Odebrecht, mas que foi tudo via caixa normal, né? Tudo publicado. A gente não acredita nisso, né?
Isso daí é um pouco mais difícil de caçar uma pessoa por conta disso, né? Eles vão ter que ter provas que foi caixa 2, que o Aécio sabia. Agora, gente, tem uma coisa que não tem jeito, a Aécio Neves não vai conseguir escapar, que é a questão dos 2 bilhões de reais. Eu não tenho fotinho aqui para mostrar para vocês, porque eu esqueci, na verdade, de colocar, mas vou até voltar aqui para ao vivo normal, porque isso aí já é outra história, não é a questão mais do Marcelo Odebrecht, tá? Mas tem aí, gente, 2 bilhões de reais que foram gastos na cidade administrativa, cidade legislativa, sei lá, cidade alguma coisa, lá de Belo Horizonte. E desse total dos 2 bilhões, o Aécio recebeu 2,5%. 2,5% foi direto para o Aécio. É, parece que Marcelo Odebrecht falou nisso, tá? E tem outras empreiteiras envolvidas. Aécio, agora escreve aí, tá? Pega um papelzinho, escreve, dia 3 de março, certo? Escreve aí, fala assim: Carla Zambelli, no dia 3 de março, avisou que a Aécio Neves vai cair por conta da construção lá de BH, que ele surrupiou 2,5%. Aí, vai, Carla, vai ser mais uma vez processada, porque tá falando, não sei o que, Dani. Você pode processar, não tem problema. Depois prova que é verdade, tá tudo certo, tá bom? O que mais, gente, que tem de notícia hoje? Bom, a principal notícia da semana foi essa realmente, esse comentário aí, essa delação, não é bem delação, né? Um depoimento do Marcelo Odebrecht e também do presidente da Odebrecht, o presidente atual, Paulo alguma coisa, esqueci o nome dele, tá? O que mais, gente? Olha só. Deixa eu ver aqui. Carla, você está mais magra. Obrigada, Neide. Eu emagreci mesmo, 4 quilos. Para alguma coisa serve, né? A gente ter problemas. Manaus com Carla Zambelli. Pessoal, tô tentando ler que se tem alguma dúvida, mas eu acho que não. O pessoal tá falando bastante sobre o dia 26, realmente. Abaixa a TV. Não entendi. Abaixa a TV, não entendi, tá? For independente de partido, prisão para todos. É isso daí. Tanto é que hoje a gente está falando aqui, né? Dilma, a chapa Dilma, né? E aí, uma coisa que o Marcelo Odebrecht deixou claro, né? Dizem aí, todas as publicidades estão falando, a Globo falou, o Estadão, a Folha, enfim, todas as imprensas oficiais do Brasil disseram que, apesar de ser sigiloso, né? Toda essa oitiva, foi sigilosa. Entretanto, mesmo sendo sigilosa, muita gente conseguiu pegar informações, né, por aí. E essas são as informações que eu passei para vocês sobre os 200 milhões, sendo que dos 200 milhões, 40 milhões foi em Caixa 2. Do Caixa 2, teve 9 milhões aí para o PSDB, mais não sei quantos milhões para os cinco partidos, enfim, tudo isso que a gente mostrou agora, tá bom? E também aí a questão do PSDB, né, que a Aécio provavelmente vai cair tudo por isso. O pessoal tá perguntando o som da TV tá alto? Tem som de TV? Aqui não tem som de TV aqui, gente. O som está duplicado. Ah, será que é isso aqui? Peraí. Vê se melhora aí, gente. Deixa eu ver se melhorou. Você é a favor da revogação do Estatuto de Desarmamento? Responde, mulher. Ô, Cleves, eu não tava lendo todas as mensagens, não, tá? E eu sou a favor da revogação do Estatuto de Desarmamento, óbvio. Ah, um eco de TV ligado ao fundo? Não sei, gente. Não tem TV. Vê se melhorou agora. Ah, eu não sei o que eu faço aqui. Será que é o microfone do computador? Eu acho que ele faz um. Ele reverbera para ele mesmo? Não sei. Bom, deu eco. Melhorou, será? Ó, o pessoal tá perguntando, tá repetindo o som? Não sei. Eu não consigo baixar o som, gente. Peraí. Deixa eu ver aqui. Vê se melhora agora. Eu abaixei o microfone do. Vê aí se melhora, tá? No fundo tem vozes. São vozes ocultas, gente. É um cachorro, entendeu? Que tá atrás de mim. Um cachorro oculto. A Lúcia tá perguntando da Luísa Nunes. Gente, o Luísa Nunes. Então, né? Você viu o que ele fez lá? Que ele mandou o cara a PQP, falou que vai comer não sei o quê. Não foi legal, né? Não, não foi muito bacana da parte dele, eu acho, não. Enfim, né? Esse é o nosso novo.
ministro das Relações Exteriores. Não é muito dos educados, não. Mas o que mais me preocupa dele não é isso. Não é a questão dele ser mal educado ou não, porque, de qualquer forma, tem gente agora pedindo para aumentar o volume. Maria, gente. O problema não é ele ser mal educado ou não mal educado. O problema foi o projeto de lei que ele fez, que abriu as nossas fronteiras. Tá? Esse projeto de lei ficou parado muito tempo na Câmara, na mão do Cunha, que ele não colocou. Mas agora, depois, com o Maia, foi colocado em votação e ele entrou. Enfim, tá complicada a situação nossa porque a fronteira foi aberta. Uma coisa boa foi que o Temer revogou essa lei para todos os países da fronteira da América, mas ele não revogou para os países islâmicos, que são os principais, né? Que a gente tem mais medo aí que comecem a entrar. O pessoal está perguntando, Paula, o Melk está tentando entrar em contato com você e não consegue, tá? Deixa só eu. Tem um cara aqui enchendo o saco, mas eu não consigo banir ele com esse programa, então não dá. Tem uma outra coisa que eu queria mostrar para vocês, são as pautas do dia 26 de março. Uma pessoa perguntou se eu sou a favor do estatuto da revogação do Estatuto do Desarmamento. Tá aí as nossas pautas: defesa da Lava Jato, fim do foro privilegiado e fim do desarmamento. Aí tem gente que lê esse negócio de fim do desarmamento e fala assim: mas peraí, o fim do desarmamento, uma coisa negativa com outra negativa. Gente, olha só: fim do desarmamento significa que nós somos a favor do armamento, tá? Não queremos o povo desarmado, queremos o povo com o direito à sua legítima defesa e com porte de arma ou posse, enfim. Aí você fala, cara, mas aí todo mundo vai ficar com arma? Não, tá? Não caia nessa besteira de achar que o fato de ter o fim do desarmamento vai significar todo mundo ter arma. Gente, olha só, carteira de motorista também é uma arma, tá? Se você atropela alguém, você pode matar alguém. Se você dirige bêbado, você pode matar alguém. Se a pessoa, enfim, fuma maconha e vai dirigir, também pode matar alguém. Ou então, mexendo no celular, também consegue, tá? Então, a pessoa fala assim: ah, mas vai dar uma arma na mão da pessoa? Você consegue tirar a carteira de habilitação e isso é uma arma na sua mão também. Só que para você tirar a sua carteira de habilitação, você tem que fazer teste psicológico, tem que saber dirigir, tem que fazer uma prova, né? No caso da arma, você tem que fazer tudo isso também e, além de tudo, não ter antecedentes criminais. Então, não é qualquer pessoa que consegue tirar o porte de arma, tá bom? Tem muita gente preocupada com isso. Hoje em dia, o que acontece? Hoje em dia, todos os bandidos estão armados. Então, você está preocupado com o povo armado? Quem está preocupado com o povo armado diz: ah, vai ser uma lavageira de sangue, não sei o que. Gente, olha só, todos os países que têm liberdade de porte de arma, como os Estados Unidos, têm menos violência. A grande verdade é que hoje no nosso país, quem está armado são os bandidos, e muito mais armados do que as nossas polícias. Porque enquanto a polícia é obrigada a usar Taurus, o bandido está pegando armamento lá da Venezuela, que vem direto da Rússia para cá, tá bom? Então é armamento pesado, enfim, enquanto os nossos policiais estão com pistolas, os bandidos estão aí com a R15, metralhadora e o caramba, assaltando a sua casa, entrando dentro da sua casa, vai estuprar a sua família e você não vai poder fazer nada porque a nossa lei de legítima defesa não nos ajuda em nada, tá bom? Exatamente, o André tá falando, com arma você mata ou morre, né? Sem arma você só morre, não consegue fazer mais nada. Então, gente, olha só, movimentos não estão defendendo o fim do desarmamento, né? Ou seja, a condição do cidadão se armar. O movimento Vem pra Rua não se posicionou a favor dessa pauta, ele não está pedindo o fim do desarmamento, mas mesmo assim a gente vai insistir nessa pauta. O MBL entrou nessa pauta conosco. No Rio de Janeiro, inclusive, a gente está movendo a nossa. Quem foi do Rio de Janeiro, levanta a mãozinha. No Rio de Janeiro a gente vai ter a nossa manifestação a uma quadra e meia do posto 5, tá? Que vai ser na Xavier da Silveira, tá bom? Que é ali na saída do metrô. É pertinho, entre o posto 5 e o posto 4, tá? Eu até fui lá pessoalmente para olhar e tudo mais. Isso tudo porque os outros movimentos não estão pedindo o fim do desarmamento. Então, você que é do Rio de Janeiro e que tá cansado de ver só bandido tá armado, você tem que ir no dia 26 do 3, na esquina da Xavier da Silveira, porque nosso caminhão vai estar lá. Pessoal, outra coisa, a gente precisa de ajuda financeira para poder colocar caminhão, tanto no Rio de Janeiro, que é uma cidade onde a gente vai colocar caminhão, porque todos os outros movimentos não vão falar sobre o fim do desarmamento, então a gente se sente na obrigação de colocar o nosso caminhão lá.
quanto em São Paulo, que enfim, a gente não sabe muito bem. O pessoal está perguntando qual é o objetivo da manifestação, tá aqui, ó. As pautas estão aí, é só vocês lerem, tá? É, Lava Jato, fim do foro privilegiado e fim do desarmamento. Então, a gente precisa da ajuda de vocês. Aqui em São Paulo não vai ter caminhão, mas tem custo, né? Sempre tem custo. Ah, meu Deus, tá dizendo que minha bateria tá acabando. Peraí. Não sei por que esse negócio. Peraí, gente, que eu vou ver aqui a minha tomada. Será que ligou agora? Ligou, pronto. Desculpa, tá, gente? É que eu não sei o que acontece, que de vez em quando a tomada solta. Então, tá aí, ó. As nossas pautas estão aí, tá bom? O pessoal tá perguntando quem que é o responsável pela questão da cassação da chapa, né? Dilma Temer. Mas não é o Gilmar Mendes, tá? Quem tá fazendo isso agora é o Benjamin. O Herman Benjamin, tá? Que é a pessoa que é responsável pela questão da chapa. Ó, em Brasília, a gente também tá precisando de ajuda financeira. A Kelly Bolsonaro, o André Gil e os outros líderes nossos lá estão precisando de ajuda. Então, gente, quem quiser ajudar financeiramente, a gente tem uma vaquinha aberta, tá? É só você mandar uma mensagem no nosso privado. Como é que manda mensagem no privado? Entra facebook.com/nasruas e aí nos ajude, tá bom? As 10 medidas, o pessoal tá perguntando se a gente também vai fazer, vai ter faixa para as 10 medidas também. A questão é que as 10 medidas tá meio que no esquema seguinte, gente. Ela voltou agora para a Câmara e estão sendo contadas as assinaturas, tá? Outra coisa, rapidinho, não sai. Não sai ainda, tá bom? Quem quiser conhecer o nosso YouTube, gente, tá aqui, ó, Nas Ruas TV. Você pode se inscrever lá. A gente tem inscritos, ó, é 4.500 inscritos somente. Mas entra lá no YouTube, escreve Nas Ruas TV, tudo juntinho, igual tá escrito aqui embaixo. Aqui embaixo. Não, difícil, é o contrário. É o contrário no negócio aqui, ele fica espelhado para mim. Então, entra no Nas Ruas TV, tá tudo juntinho, se inscreve no canal e todos os vídeos que a gente põe aqui, a gente também põe lá, tá bom? Então, daqui a pouquinho essa live, inclusive, vai estar lá também, ok? E a outra coisa que eu também gostaria que vocês se inscrevessem é no Twitter. O nosso Twitter é @nas_ruas. Ah, Carla, por que que não é Nas Ruas tudo junto? Porque a Igreja Universal do Reino de Deus é a dona dessa marca Nas Ruas. Não me pergunte por quê, nem como, nem quando, mas é isso, tá? O que mais? Pautas para o dia 26 de março eu já mostrei para vocês, né? Recapitulando aí, o pessoal que é da Joyce, né? Que gosta muito da Joyce, dia 13 do 13, às 15 horas, a gente vai estar na Barra Funda, aqui em São Paulo. Eu vou estar lá também para apoiar a Joyce no depoimento, depoimento e o julgamento, né? Que vai ter da ação do Lula contra a Joyce, tá bom? Que mais? Quem não viu ainda o YouTube, é isso daí, ó, tá? Nas Ruas TV. E aí, por último, gente, eu queria mostrar para vocês o seguinte. A partir de hoje, a gente vai ter uma plataforma de WhatsApp. Como é que funciona essa plataforma? Pega aí agora um lapisinho, um papel, ou então se você tiver o celular, estiver vendo pelo desktop, enfim, anota esse número, que tá aparecendo aqui embaixo. É 011 990 053777. 990 053777. Falo de dois jeitos. Posso falar de três em três, eu falo de cinco em cinco, enfim. Esse número, gente, é o seguinte. A Bia tá ao vivo? Oi, Bia! Um beijo para você. Esse número, pessoal, é o nosso novo WhatsApp. Como é que funciona? É um WhatsApp diferente, tá? Então, quem que vai receber? Vai ser a nossa equipe. A gente vai ter uma equipe para receber. Como é que você se cadastra nesse WhatsApp? Você marca esse número aqui no seu telefone e manda um oi. Só oi, escreve só oi. Qualquer coisa que você escrever vai aparecer, mas você escreve um oi lá e ele vai te responder perguntando o seu nome para a gente te cadastrar, perguntando se você é homem ou mulher. Aqui a gente não usa ideologia de gênero, tá? Ou você é homem ou você é mulher, porque ou você nasceu com pipi ou você nasceu com pepeca, tá bom? Então é assim. Ah, mas eu sou gay, mas você é homem, tá? Então é assim. Ah, eu sou lésbica, mas você é mulher, ok? Então a gente só define assim, tá? Aqui no Nas Ruas não tem essa coisa de ideologia de gênero, não. Aí você lá que você número um ou número dois, né, para dizer que se você é homem ou mulher, e você vai estar cadastrado no nosso canal de WhatsApp. O que vai acontecer, gente? Se algum dia o Facebook resolver tirar nossa página do ar, como aconteceu com algumas outras páginas, a gente vai ter contato com vocês e a gente consegue te mandar as principais notícias do dia pelo WhatsApp.
Se você quiser falar com a gente, tem uma forma lá de falar conosco. Não é o ideal, tá? A melhor forma de você falar conosco é pelo Facebook, na mensagem privada, é quando a gente responde mesmo. A gente está agora, acho que com 94% das nossas mensagens respondidas. É, esse WhatsApp é para você ter as nossas notícias, porque, gente, o Facebook está com um algoritmo horroroso que ele só cadastra, na verdade, ele só mostra no seu feed de notícias o que ele quer. Então, você que não está ainda no nosso canal, se inscreve no nosso canal, curte a nossa página, ativa os lives, né? Tem uma forma também de você colocar lá, ver primeiro as notificações, porque o Facebook não vai poder muito esconder a gente de vocês. Mas o algoritmo do Facebook está diminuindo. Para vocês terem uma ideia, no ano passado a gente alcançava 33 milhões de pessoas por semana. Esse ano a gente está com 50 mil curtidas a mais e está alcançando só 15 milhões de pessoas. Porque o Facebook está cortando esse contato conosco, entendeu? E o mais legal também é o seguinte: você cadastrando o seu WhatsApp conosco, a gente vai ter uma base de dados para te informar onde tem manifestação, quando tiver manifestação, quando tiver algum problema na sua cidade, enfim. Quando tiver uma palestra nossa, qualquer coisa assim, tá bom? Acho que é isso. As notícias do dia são essas. Não tem esse telefone. Só mandar um oizinho, a gente vai ter você cadastrado já. E aí eu vou ficar muito feliz de poder receber e de poder saber que eu estou em contato com vocês, tá bom? Esses dados são seguros, não vai sair do nas ruas, tá bom? É só nosso, a gente não vai dar para ninguém, não vai fornecer para ninguém, é super seguro, seu telefone não vai vazar e você só vai receber uma ou duas mensagens por dia ou até menos, porque a gente vai te mandar só quando for alguma coisa muito importante, tá bom? Pessoal, acho que é isso. Vocês querem que recapitule alguma notícia ou não? Você acha que o que você acha dessa mídia de transposição? Como assim transposição? Não entendi, né? Desculpa. Carla, se puder, fale sobre o processo do novo ministro da Justiça. Do novo ministro da Justiça? Tá parado, não tá? Nossa, gente, deu um branco. Quem que é o novo ministro da Justiça? Novo ministro da Justiça? E assim, nossa, esqueci. É que eu fiquei meio ausente porque eu tava com virose esses dias, viu, gente? Vocês me desculpem. Eu nem pude curtir o carnaval. Faz o resumo todo de novo. O pessoal aqui perdido. Se vocês realmente quiserem o resumo todo de novo, vai ter que um monte de gente pedir, viu? A questão do Aécio, vocês querem saber? Então vamos lá. Vamos lá na questão do Aécio que o pessoal tá pedindo, quem não viu aí. PSE, vamos lá. Olha só, gente. 9 milhões foram pro PSDB, tá? Desses 9 milhões, como é que foi dividido os 9 milhões? 6 milhões foram para o Antônio Anastasia, o Pimenta da Veiga e o Dimas, tá? Que não é do PSDB, mas foi pedido através do PSDB. E 3 milhões foi para o Paulo Vasconcelos, que foi o marqueteiro do Aécio Neves nas eleições de 2014, tá bom? Esse daí é a notícia do PSDB. Sim, o Alexandre de Moraes saiu, já foi pro STF, né? Toma posse aí no STF. É o Osmar Serralho. Obrigado, Carlos. Brigadão. Brigadão mesmo. Gente, o Osmar Serralho, eu não posso falar sobre ele, tá? Eu não estudei ele a fundo. Ele foi um cara. A Polícia Federal gostou da indicação do nome dele, mas tem muita coisa obscura aí no passado dele, tá? Eu não confio. Eu não ponho nem meu dedinho mindinho, nem minha unha, nem esse pedacinho da minha unha no fogo por ele, tá bom? Até o Antônio Anastasia, gente, vocês acreditam? Apesar de que eu não vou com a cara desse Antônio Anastasia, não, viu? Homem que é muito cheio de frufru com. Não, gente, homem que é muito. Não é ambicioso, não. Quando a pessoa cuida demais da aparência, como é que é o nome? Esqueci o nome. Eu tô meio com a cabeça ruim hoje. E você dizendo que a manifestação é dia 26. Cida, a manifestação é dia 26, tá? Dou nas ruas. Agora, se você quer fazer manifestação em outro dia, aí é um problema seu. Vai ter uma manifestação dou nas ruas também. Não é uma manifestação, tá? É um ato do dia 13 do 3, às 15 horas, na frente da Barra Funda, porque o Lula estará lá em audiência com a Joyce. E a gente vai estar. Metrosexual é pia. Vaidoso. A idade, eu queria lembrar de vaidoso. Eu acho Anastasia meio vaidoso demais, sabe? E gente que é muito vaidoso. Porque metrosexual não pode falar, daqui a pouco vão dizer que eu sou homofóbica, mas quando é muito vaidoso, gente, eu fico meio com medo, sabe? É narcisista, isso mesmo, Joana.
Então, dia 13 do 3, gente, vai ter, é o dia de pedir Lula na cadeia, tá bom? Porque a Joyce vai estar fazendo lá a audiência com o Lula. O que mais vocês querem saber, gente? Pautas do dia 26, já passei, nosso Twitter. Aí, já tô gostando desse negócio. Vocês gostaram dessa interação ao vivo, assim, dessa coisa mais... Não é legal, Bia? O que você ia gostar? Por isso que eu falei pra você assistir. E depois eu te ensino a fazer, tá? Só você, tá? Não vou ensinar mais ninguém. Que é super legal. Mas tem que ter computador, viu, Bia? Se não for no computador, não funciona. Então, quem quiser curtir nosso Twitter, seguir nosso Twitter, tá lá, arroba nas underline ruas. E para você que às vezes perde os nossos vídeos, tá tudo lá no YouTube. É só você seguir o nosso canal no YouTube, nas ruas TV, tudo junto, tá? É aqui embaixo, tá? É aqui embaixo. O problema, Bia, é que fica espelhado, tá bom? Ai, que bom que vocês gostaram dessa interação, viu? Mas é só seguir lá nas ruas TV. Tem mais alguma coisa que eu não falei para vocês? Então tem um ao vivo aqui, né? Para quem não anotou o nosso telefone do WhatsApp, anota o nosso telefone e manda um oizinho para a gente te cadastrar, tá bom? Lá tem todas as formas de você entrar em contato conosco e tem também para você receber as nossas notícias, tá bom? Olha só, gente, muita gente perguntando sobre a reforma da Previdência. Um assunto bem chato, né? Porque tem muito servidor público, etc, etc. Mas eu acho que verdade é verdade, a gente não pode negar. Eu ainda não conheço a reforma da Previdência a fundo. Vai ter um evento aqui em São Paulo, no dia 9 de março, das 9 às 12 horas, que vai contar o que é essa reforma da Previdência. Ela não está fechada ainda, essa reforma, porque ela está sendo discutida na comissão. Pode ser que os 49 anos baixe para menos, né, uma menor quantidade de anos, enfim, ainda não está mexida. O Nas Ruas acredita que é necessário sim fazer uma reforma da Previdência. É necessário. Hoje o rombo da Previdência é de mais de 16, não, 16 bilhões, 150 bilhões. Enfim, é um rombo gigantesco no nosso tesouro. Eu já vou falar para vocês aqui. Tem escrito aqui em algum lugar, apareceu um pouquinho. Eu vou dar a notícia correta para vocês não dizerem depois que eu menti, tá? Mas em relação ao rombo da Previdência, gente, hoje, aqui ó, hoje o valor é de 12% do nosso PIB, tá? O rombo da Previdência. Em 2060, vai chegar a 20%. Então, é necessário fazer uma reforma da Previdência? É necessário. É esta reforma? Não sei. Não sei. Pode ser que seja outra reforma, mas pode ser que essa não seja a ideal, ok? Ih, tem uma pessoa me xingando aqui. Agora, que é necessário fazer uma reforma é. O que eu acho só ruim é o seguinte: o jogo, mudar as regras durante o jogo é que não é legal, né? Então, tem muita gente falando assim: ah, eu vou me aposentar ano que vem e vai mudar. Mentira. A regra não muda para quem está próximo de se aposentar, tá bom? A regra muda para quem ainda tem menos de 40 anos. Então, tem uma série de coisas aí que eles estão jogando a informação meio equivocada. Ah, para eu não falar besteira, eu vou nesse evento e vou estudar a reforma da Previdência a fundo para a gente poder tomar um posicionamento, tá bom? Agora, sinceramente, o Nas Ruas. Estou tentando ver se tem alguma pergunta. O Nas Ruas é um movimento de combate à impunidade e à corrupção. Reforma da Previdência não é necessariamente algo que vai combater a corrupção. Então, teoricamente, a gente não precisaria se reposicionar, tá? Mas o posicionamento do movimento é para que tenha cada vez menos influência do Estado na nossa vida, porque isso sim influencia no combate à impunidade e à corrupção. Quanto mais influência do Estado, mais dinheiro no Estado, e quanto mais dinheiro no Estado, mais corrupção tem. Então, a gente acredita que o povo deveria ter a opção de dizer: eu não quero contribuir para a Previdência, eu quero ter todo o meu dinheiro limpo no meu bolso e o dinheiro que eu decidi colocar numa previdência privada, ou gastar, ou comprar imóvel, ou guardar numa poupança, ou o que seja, eu decido. Não é o Estado que decide por mim. Porque o rendimento da Previdência, ele é menor do que qualquer outro investimento que você possa usar. Então, a gente acredita que teria que ser facultativa a Previdência, né? O regime seletista não deveria ser obrigatório. Essa é a questão, tá bom? A Ali Souza está dizendo, porque eles se aposentam com 8 anos? Pessoal, é outra balela. Desde 1997, a lei mudou para os parlamentares. Ninguém mais se aposenta com 8 anos. A CLT vale para eles também. O tempo de aposentadoria é o mesmo.
Porém, eles têm uma aposentadoria privada, uma previdência privada, que eles, chegando lá na Câmara dos Deputados, enfim, Câmara de Vereadores, etc., qualquer parlamentar tem a opção de contribuir com um valor para sua previdência privada e pegar o valor da previdência depois de 8 anos. Mas isso é privado, isso você também pode fazer. E eles estão te enganando dizendo que o parlamentar aposenta com 8 anos. É mentira, tá? O tempo de aposentadoria do parlamentar é o mesmo do nosso, ok? Desde 1997. E ainda tem gente pregando isso. Aliás, tem gente que ainda prega que existe 14º e 15º salário. É mentira também, tá bom? Nossa, como tem gente chata hoje, né? Agora, é o tal negócio, gente. Quanto menos influência do Estado na nossa vida, melhor. Essa é a grande verdade. Então, por isso que eu acho que CLT, por exemplo, vamos fazer uma continha rápida, aproveitar que vocês estão ao vivo aqui. Se você ganhasse, vamos fazer uma conta redonda para não. Se ganhasse 10 mil reais. 10 mil reais na CLT, o seu patrão, vamos fazer 1.000 reais, melhor. O seu patrão gasta 2 mil para você ganhar 1.000. Só que você não ganha 1.000, você ganha 750, né? Porque tem os descontos todos. Então, de 2 mil que seu patrão te paga, você só recebe 750. Você preferiria receber os 2 mil limpo e você decidiu o que fazer com esses 2 mil? Ou você prefere que o governo fique com 1.250 do seu salário para ele decidir o que ele faz com esse dinheiro? É simples, a pergunta é essa. Então, eu sou sim a favor de uma reforma da Previdência, uma reforma trabalhista, mas que nos dê a chance de escolher se eu quero ser CLT ou não, se eu quero deixar meu dinheiro para o Estado ou não. Entenderam? É mais ou menos isso. Isso fora todos os outros impostos que a gente paga comprando produtos. IPVA, aí tem outros impostos. IPVA, IPTU, né? Então, também sou a favor da simplificação tributária. Bom, gente, é isso. Acho que a gente vai ter que dar uma banida em algumas pessoas que estão aqui, né? Tem muita gente estranha. Pessoal, não esquecer do dia 26 do 3, tá bom? Todo mundo nas ruas, aqui em São Paulo vai ser na Paulista. No Rio de Janeiro, a gente vai estar na Xavier da Silveira. E em Brasília, a gente vai estar em frente ao Congresso Nacional. De manhã também na Bahia, em Salvador, em frente ao Farol da Barra, às 10 horas da manhã. E a gente depois vai colocar para vocês os horários e locais de todas as manifestações, tá bom? Tem gente aqui falando que preferia ser CLT. Ok. Você prefere ser CLT? Eu, assim, a gente continua lutando pelo seu direito de ser CLT. Só que eu quero ter o direito de não ser CLT. Eu quero ter o direito de receber meu dinheiro limpo e eu querer fazer o que eu quiser da minha vida com o meu dinheiro. E não dá para o Estado, para ele roubar. Agora, as pessoas que querem dar a administração do seu dinheiro para o Estado, ótimo, é sua escolha, a minha não. Eu quero ter a escolha de não fazer, de poder fazer o que eu quiser. Então, tudo que é obrigatório não é democrático, tá? Se a gente quer ser democrático, a gente tem que tornar a CLT optativa, tá bom? O pessoal está falando para a gente falar da loja do Nas Ruas. Quem quiser comprar produto do Nas Ruas, que a gente tem pulseirinha. Aliás, a pulseirinha a gente não está mais vendendo, tá? A gente está. É porque a pulseirinha ela é muito especial, assim. Ela demora muito tempo para ser feita. Então, quem faz uma doação num valor alto, a gente dá uma pulseirinha, tá bom? O que é valor alto? Ah, um valor de R$ 100, R$ 200 já é um valor bom. Aí a gente manda a pulseirinha de presente para você. A nossa conta está com R$ 1.500 negativo, tá? Então, a gente está precisando realmente de ajuda. Quem puder ajudar, manda mensagem no privado do Nas Ruas, ou então manda uma mensagem para esse WhatsApp, que lá vai ter o nosso e-mail, enfim, para você poder entrar em contato conosco, tá bom? Gente, um beijo para vocês, boa noite, fiquem com Deus e até amanhã. Acho que amanhã eu vou tentar entrar, tá? Vou ver se eu consigo entrar amanhã e falar com vocês também. Tchau, tchau.